Fala pessoal, canteiro de garagem aí, vocês estão vendo isso aqui? Pimenta, viu? Tá aí os pezinhos, 100%. Ó o tomateiro, que orgulho, ó. Nossa, muito carregado. Tem que arrancar umas folhas aqui já tão secas, que isso é normal no tomateiro, ó. Porém os frutos, olha só como é que tá os frutos. Meu Deus do céu, como é que tá esse tomateiro carregadíssimo e subindo. E tem espaço para ele subir ainda, ó. Muito show, né, pessoal? Olha só, a vida orgânica é fantástica, sem dúvida nenhuma.